A Polícia Civil do Estado da Paraíba, devidamente representada pela Delegacia Seccional de Itabaiana, por nossa Delegacia Municipal de Itabaiana, conseguiu realizar uma prisão de suma importância em uma data tão especial que é o Dia Internacional da Mulher. Uma senhora se deslocou até a nossa delegacia, formalizou um procedimento dentro da Lei Maria da Penha, noticiando que seu ex-companheiro estava ameaçando-a de morte. Durante esse período que ela esteve na delegacia, descobrimos que o acusado detinha em seu poder uma arma de fogo, uma espingarda calibre 36, e de forma extremamente diligente, a nossa equipe policial, sob o comando de Dr. Arimatea, se deslocou até o local e prendeu em flagrante delito esse indivíduo, conduzindo-o até a delegacia de polícia, momento em que este foi devidamente autuado em flagrante delito. Ele responderá pela Lei Maria da Penha, pelas ameaças perpetradas. A mulher, com certeza, estará sob o manto das medidas protetivas, uma resposta direta aos homens que ainda não respeitam a dignidade da mulher todos os dias do ano, principalmente um dia como esse, que comemoramos o Dia Internacional da Mulher.